Eu venho desse reino generoso, onde os homens que nascem de seus verdes continuam cativos, esquecidos e, contudo, profundamente irmãos das coisas poderosas, permanentes, como as águas, o vento e a esperança. Vem aprender a ciência dos rebojos, vem escutar os cânticos noturnos no mágico silêncio do Igapó, coberto por estrelas de esmeralda. Voava no Brasil todo, no projeto Brasil das Águas, coletando amostras de água de rios, de lagos, de represas, me reparei que, de repente, na região amazônica, tinha um fenômeno fantástico que a gente vê todo dia acontecendo de manhã, que é esse vapor de água que sai da Amazônia, da floresta. E me perguntei, mas aonde vai esse vapor de água todo? E ao descobrir que realmente se forma um rio imaginário, um rio voador de vapor de água, a quantidade de água é enorme, praticamente o tamanho do maior rio do mundo em termos de vazão, que é o Rio Amazonas. Aí eu falei, poxa vida, esse merece ser conhecido. E incrível que parece, o objetivo principal do projeto é de demonstrar que existe esse rio voador, mas mais importante ainda, estabelecer uma relação entre o sudeste do país, que na verdade recebe, é beneficiante desse rio voador, e as questões amazônicas. No momento que sabemos que o rio voador vai acontecer no Mato Grosso, por exemplo, já começamos a ativar a equipe. Eu vou fazer plano de voo, tentar começar a calcular onde vai ter combustível, não vai ter, os quantas horas vão ter que ser voadas. Todo mundo se reúne em Brasília. E de Brasília partimos então para essas regiões e passamos normalmente uma semana, 10 dias, fazendo essas campanhas de coleta até trazer todas as amostras de volta e estão sendo analisadas no Sena. O projeto tem identificado muito bem essas correntes de vapor d'água que vêm da região amazônica para diversas regiões do Brasil. E o pessoal vai coletando esse vapor d'água ao longo dessa trajetória e dessas análises vai começar a entender um pouco mais quanto de vapor d'água vem de cada lugar. Esse assunto não está resolvido ainda. A possibilidade de trabalhar utilizando ao mesmo tempo tecnologia nuclear, isotópico, nós fazemos aqui, e também a aviação de coletar as amostras de maneira adequada e a possibilidade de usar os dados satélite para enxergar isso aí e analisar é uma ferramenta interessante. E também de analisar com mais profundidade como é que as alterações, tanto mudanças climáticas globais como o desmatamento, poderão eventualmente influenciar não só do Brasil, mas de outras regiões da América Latina. Nesse projeto a gente tem a aventura de correr atrás do vapor que está solto na atmosfera. A amostra que é recolhida no tubo no avião, sob baixa temperatura, ela é condensada dentro de um tubo que é selado quando termina a coleta no avião. Esse tubo vem para o laboratório, a gente transfere essa água totalmente para um frasco do amostrador automático do aparelho e aí o aparelho vai amostrar uma pequena quantidade dessa água onde o feixe de laser é absorvido por diferentes frequências dentro do aparelho. Eventualmente, o que a gente vai ter é que depois mapear a trajetória de onde o Gerard passou e ver como a composição desses isótopos está mudando no vapor d'água. Essa informação é importante para a gente começar a modelar quanto pode chover em cada região, que é uma informação extremamente importante tanto para a sociedade quanto para os agricultores que dependem dessa água para fazer a sua produção de alimentos. Eu adoro natureza e adoro essa história desse contato com a atmosfera. Então, quando chove, eu acho o máximo aquela cair a água, né, molhar aqui. Imaginar qual que é a história dessa molécula de água, né, que está aqui nessa gotinha. Né. Pergunta que nós estamos muito preocupados, o que vai acontecer com as chuvas no centro-oeste e sul-sudeste do Brasil se alterar a cobertura vegetal da Amazônia. Praticamente metade da chuva
que ocorre na Amazônia vem de evapotranspiração local. Qual que é o impacto que isso vai ter na história que as moléculas de vapor d'água vão contar? Se ela saiu do oceano ou se ela saiu da evaporação na floresta. Esse processo é fundamental, que é a forma como aquele vapor d'água que saiu lá de baixo da superfície, chegou aqui na nuvem e foi cuspido lá a 1.500, 2.000, 3.000, 5.000 metros de altitude. Um exemplo disso são os voos de balão que estamos fazendo há pouco tempo. Fui sentindo uma necessidade de conseguir amostras de vapor de água com uma característica mais clássica de água evaporada da floresta. Se sentir pendurado, quase em silêncio, acima da copa das árvores, ver uma coisa que poucas pessoas vê, tocar as árvores, os galhos, a partir do momento que a gente vai voando, é uma sensação fantástica, ver os bichos, os pássaros passando, é bem bacana. Empolgante desse projeto é justamente a parte educativa. Você está passando essa mensagem para um monte de alunos, estudantes que nunca pensaram muito nesse assunto antes. 50 mil crianças no Brasil vão ter esse conteúdo, vão ser mais cientes do papel importante da floresta para eles mesmos. É tão legal ver o brilho nos olhos e o entusiasmo. Empolgação, as pessoas sempre perguntam: será que não tem uma vaga? Será que eu não posso participar desse projeto? Eu achei formidável. Mães de alunos que estão escrevendo: ah, eu quero que os meus filhos aprendam isso na escola, será que você não pode mandar o kit do professor? A chuva é uma coisa, até às vezes, ah, puxa, tá chovendo. Eu nunca falo isso, porque você, puxa, tá chovendo. Isso é maravilhoso. Eu falei que eu acho que o planeta ia chamar planeta água, não planeta terra. Que 70% do planeta é superfície de água, não existe vida nenhuma se não tiver água, e nem existiria oxigênio se não tivesse água. O resto do mundo trata um copinho de água com respeito, porque a gente sabe o valor incrível dessa água que está escassez no mundo. A gente tem um tesouro tão grande, o Brasil, uma situação tão privilegiada, tem a maior floresta do mundo, os maiores rios do mundo, a maior chuva do mundo. A chuva é que sustenta a vida da gente onde a gente está. Então é importante que a gente conheça mais sobre essa história dessa molécula de água para saber se a gente pode sobreviver em uma determinada região do planeta. O projeto Brasil das Águas, desde o início, teve junto com a Petrobras essa ideia: nós temos que valorizar a água, cada cidadão tem que saber que essa água é muito preciosa, ela vem de longe, ela custa cara e vai faltar. E preservando a natureza, a gente está se preservando.